Distribuição Califórnia. Cela 211. Os objetos de valor são recebidos aqui. Assim se evita roubo entre os presos. Também tem que entregar celulares, cintos, lâminas e barbeadores. E os que são presos pela primeira vez têm os itens considerados perigosos retirados. Os cadarços também? Isso. Não imagino o que conseguem fazer com um par de cadarços. Assustador, não é? Não se preocupe. Vai se acostumar rápido. É melhor se acostumar, porque os desgraçados logo vão embora. Mas você vai passar sua vida inteira aqui. Pode ver que está tudo desmoronando aqui. O máximo que fazem é uns remendos. O negócio é esperar que acabe o novo centro de detenção. O pátio é obrigatório das 9 horas à hora do almoço. Eles têm algumas atividades. Jogando bola, traficando. A vida que pediram a Deus. Bem, em todo caso, são os mais calmos. Temos que deixar os mais perigosos separados. Chamamos esse pátio de pista. É o único ar que respiram aqui. Designados para vigilância especial. Assassinos, fugitivos, psicopatas. O melhor da casa. Costumávamos mantê-los com os outros nas celas, mas se irritavam à toa. Eles mandavam aqui. Muitos deles estão com AIDS e não dão a mínima importância. Se te ferirem, não vai acontecer nada com eles. Então, por que iriam se preocupar, não é? Isso lhes dá prestígio entre os outros presos. Julian, esse é o Juan. Começa amanhã. Muito prazer. Por que ele está aqui? Ele estava entediado. Eu resolvi mostrar tudo a ele. Não assuste muito. Não. Até. Não se preocupe. Até. São todos uns artistas. Que é isso? É pior do que uma espingarda. Pode fazer um buraco em você. Um pedaço de cano e uma mola para disparar. E como conseguem pólvora? É que eles conseguem tudo. Se tiver dinheiro e quiser, podem pedir até pizza. E como entram com isso? Pedem para os familiares, nas visitas e outras coisas nós conseguimos trazer. Se quiser saber realmente o que acontece, tem que ficar amigo de um deles. Olha, foi como achamos a arma. Um colombiano chamado Apache nos entregou isso. Vai conhecê-lo. Nós deixamos que ele se vire e ele nos conta o que acontece. Olha, Juan, nunca confie em nenhum deles. Nunca se esqueça onde você está. E quando estiver frente a frente, olhe nos olhos e não mostre que tem medo. Olhe nos olhos, mas cuidado com as mãos. Eles parecem mágicos. Nada aqui, nada ali. Pronto, uma bela colher. Mas o que é isso? Droga! Droga, passou pela rede. Ei! Tudo bem por aí? Tudo bem, foi só um susto. Passou de raspão. É, rapaz, o que houve? Nada. Hã? Nada. Você está bem? Mas que droga, está sangrando. Vamos levar para a enfermaria, vamos. Não. Vamos levá-lo para 211, que está vazia. Com calma, vamos. Por que não levamos direto para a enfermaria? Eu não sei. Quem poderia imaginar o que estava para acontecer? Ei, mala madre! Acabou o passeio! Foi só um susto. Passou de raspão.
Germain, vá buscar o médico. Tá. Ei, Juan, fique calmo. Olha pra mim. Juan? Olha pra mim, rapaz. Vamos. Ei, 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 olha pra mim, Juan. Olha pra mim. Juan? Ei, Juan, olha pra mim. Não feche os olhos. Não feche os olhos. Tomaram o bloco. Vamos sair daqui. Não, vamos, senão eles vão nos matar. Vamos. Não podemos fechá-lo. Juan. Anda. Vamos, por favor. Vamos embora, rapaz. Não, por favor. O bloco está fechado? Sim, está. A área de segurança está totalmente fechada. Já saíram todos? Menos o Julian, que estava cuidando da pista. Pois é, fizemos besteira. Temos que localizar o Malamadre. Eu aposto que ele está por trás disso e que ele tem um refém. Tem dois. De onde você veio, hein? Fala de onde você veio, hã? Com o Tachuelo e o Apache. Fica de olho na cela 211. Ninguém entra ou sai de jeito nenhum. Ninguém! O nome dele é Juan Oliveira, tem 30 anos e é casado. Começa a trabalhar aqui no dia primeiro. Mas e amanhã? O que ele faz aqui? Ele queria ver como as coisas funcionavam. Isso lhe dará uma ideia. E como ele ficou preso lá dentro? É o que eu queria saber. Quero um relatório completo. Da sua mãe. Vai lá pra fora. Pra fora. Manda. Vamos. A
Olha! Ele está com o Picho e o Releixes. É um problema. Os dois fazem o que Mala Madre manda. As câmeras no porão? Não, estão todas quebradas. Temos que entrar. Não podemos, temos que esperar a SWAT. Para quê? Para que eles morram como Medina há 2 anos? Temos armas para situações de emergência, não? As armas são apenas para autodefesa. Para autodefesa ou de um colega. Olha aqui, desculpe, mas são eles ou nós. E se pegar uma arma dos guardas? Armando tem razão. Temos que esperar. Que o cara que eu te falei. De onde você veio? Da 211. Essa cela está vazia. Agora não. Saia sangue. Os guardas me bateram. Então apanhou dos guardas logo no primeiro dia. Você deve ter irritado um bocado eles. Bom, eu faço o que eu posso, né? Escutou isso, Tachuela? Ele fez o que podia. Eles não perderam tempo. Bom, e além de apanhar, qual o outro motivo de estar aqui? Homicídio doloso. Pegou quanto tempo? 19 anos. Com certeza era inocente. Não. Eu matei e matava de novo. Não acredito. Por quê? Porque você não tem cara de assassino. Você não machucaria nenhuma mosca. Quer dizer que você é o psicólogo da prisão? Ele tá forçando a barra, hein? Eu não me importaria nem um pouco em passar o dia andando por aí distribuindo drogas. Alguém vai querer um pra você? Aí um pra mim, um pra você. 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 Olha só, ele tá se divertindo com a bichona. Tira. Solta isso aí, tira tudo isso aí. O quê? Tira a roupa. Por quê? Você vai tirar porque eu mandei. Tira logo essa camisa. Demorou, hein? Vamos lá. Ah, seja tímido. Tira aí, cara! Que gracinha! Quero ver! Ah, que lindo! Ele não tem nada! E agora, atenção! Que é isso? Olha aquela pecinha ali, você vai adorar isso, hein? Vamos lá! Ô, Bumba, você tem um concorrente aí! Dá uma voltinha pro pessoal de trás também ver, vai. Vamos lá, Uma voltinha. Quantos foi que você estrangulou, hein? Super-homem. Tá bom, já chega. Todo mundo se divertiu bastante. Vamos procurar o que fazer, vamos embora daqui, vai. É bom tomar cuidado com isso aí, você pode ganhar um concurso de beleza, hein? Quem ia tirar a roupa na frente de um monte de bichona? Rapaz, presta atenção.
Manda os seus homens darem um jeito nas câmeras de segurança. Eles já viram bastante, tá bom? Tá, pode deixar. Onde é que você botou minhas cuecas velhas? Já procurou na segunda gaveta? Bom, aqui só tem as novas que você me deu. E? E eu não vou usar elas no meu trabalho, né? E por que não? Você me disse que adorou. E eu adorei. Mas só vou usar com você. Então quer se arrumar para o primeiro dia de trabalho na prisão, é? Não debocha, não. Vai. Eu só acho engraçado que esteja preocupado com as cuecas. Bom, eu quero causar uma boa impressão. Então não use nada. Bota isso pra lá, aí vai atrapalhar. Não vai atrapalhar nada. Vocês deviam deixar uma câmera. Para eles depois poderem ver vocês mais tarde, quando quiserem negociar. É só colocar um pano, cobrir um pouco. Assim vocês podem controlar o que eles veem e o que não veem. É uma boa ideia. Você acabou de ganhar umas cuecas. Vai pegar cuecas limpas para ele. Ele não pode ficar andando por aí com as coisas penduradas. Por que você não dá a sua para ele? Eu deixava essa aí. Qual? Cuecas. Essa. É o Juan, está com uma lamadre. O que ele vai fazer? Por que cobre a câmera? É cretino esperto. O que foi? Está enganando eles. Acham que é um preso. Ele está dizendo, e está dizendo que está bem e que os enganou. Muito bem, vamos esclarecer tudo. Ninguém fora desta sala deve saber que Juan Oliver não é um detento, entendido? Se a notícia se espalhar e eles souberem, é o fim dele. A SWAT chegou. Espero que ele seja um bom mentiroso. Conhece esse cretino? Dá uma boa olhada. É o safado que te bateu hoje de manhã. Não, não foi ele. Muito bom, Julian. Hoje é o seu dia de sorte. Você ia se ferrar bonito. Mas acho que você se lembra do boneco. Porque ele se lembra de você e dos seus amigos. Você exagerou com ele, hein? Olha pra ele. Olha bem pra cara dele. Ele parece um zumbi. Não era bonito antes e agora ele tá horrível. Não tá com cara de merda? Tá. Tá o quê? Tá com cara de merda. Tá vendo? Você xingou ele, ele nem pisca. Quantos guardas entraram e bateram nele? 4, 5? Você mal cabe aqui. Depois de 20 dias de solitária. Mas olha, sem ressentimentos. O que passou, passou. Só vamos deixar os dois sozinhos um pouco para baterem um papinho. Uma conversa sempre ajuda, não é, Julia? Se acontecer alguma coisa comigo, não vai ter nada. E o que acha que eu vou conseguir com você? Hã? Um prato de macarrão? Hã?
Eles não vão dar merda nenhuma por você. Mas não se preocupa, Julian. Eu prometo que vai se divertir pra caramba essa noite na enfermaria. Palavra de mala madre. Vambora. Aí, cuecas. Como é que você está de literatura? Onde você ouviu isso? E o que disseram? Calma, está tudo bem. Se tivesse algum problema, eu te diria. Tá bom, um beijo. Que droga. Falaram da rebelião no rádio. Como foi que eles descobriram tudo isso? Como sempre, um idiota deve ter contado para a família. Como tudo parece fácil de um escritório em Madrid, resolveram dar uma lição neles. Tenho medo que se rebelem uma vez por semana, como há 10 anos. E quanto ao Julian e outro cara, ninguém vai negociar? Não vai haver negociação. A ordem é entrar quando o pessoal da SWAT achar uma brecha. Mas nesse caso devemos avisá-los da situação. Que situação? Dos detentos no bloco 4. Não está vazio, foram para outras prisões por causa das reformas? Não, nem todos. John Arteaga, vulgo Potolo, antigo membro de uma facção, condenado a 1.200 anos por 7 homicídios e uma tentativa de sequestro. Antion Elorza, o professor, natural de Renteria, condenado a 112 anos. Asier Urriticoetxea, vulgo Tiki, 30 anos, condenado a 8 anos por atirar um coquetel Molotov causando queimaduras em 40% do corpo de um policial básico. Não, eu não estou acusando ninguém. Só estou dizendo que a história do ETA não tem nada a ver com a gente, entendido? Pio, tá corrida, buen eco. Zena ide, corra si puta horrekin emendik atera. Eta zena ide zue. Zue bezala esirita zai geratzea, ea hiltzen uten ala ez ikusten. Olha que dita guinhórico. Ei, para com isso. Nada de conversa mole e nada de segredos. Vamos, senhores. Todos pra fora. Vai. O que estão dizendo? Estão dizendo que tem 3 reféns melhores que qualquer guarda. Querem que saibamos que estão controlando o jogo. Ernesto Almansa, Polícia Federal, vim para as negociações. José Ruca, o diretor. Demos um rádio para eles, mas ainda não tentaram entrar em contato com a gente. Com esta encenação e os membros do ETA no meio, eles estão querendo chamar a atenção. Há quanto tempo a gente está reclamando e ninguém escuta? Hã? Há anos! Há anos para juízes, defensores públicos, para as merdas dos jornais e o cacete. E o que, que a gente conseguiu? Nada. Não conseguimos bosta nenhuma. Nada. Nada. Mas agora, aqui com nossos amigos do norte, eles vão ouvir. Vão ouvir de verdade. Porque agora a gente pegou eles de jeito. É que nós mesmos... Isso foi há 10 anos, em Puerto de Santa Maria. Deviam ter fritado esse desgraçado. Ele não tinha nada a perder. Sabe que não vai sair nunca.
Não vai ser fácil convencê-lo. Os membros do ETA foram transferidos ontem e deveriam sair esta tarde. Isso não é uma coincidência. Como assim? Está claro que tinha informação, e se tinham, ela veio de algum lugar. Olha, eu acho que não é a hora de procurar o responsável. Escuta, estamos prestes a jogar cartas com um assassino. Sendo assim, vamos marcar as cartas. E gostaria que ele não soubesse com antecedência qual a minha próxima jogada. O Conejo. Ele estava na cela, ao lado da cela do Malamadre. Ele está na enfermaria. Ele tem pedras nos rins. Deixa eu falar com ele. Assim eu vou saber quem falou. Bom, nesta situação não temos alternativa, só podemos tentar. Utrila, que a cura não seja pior que a doença. Já avisaram a Helena, mulher do Juan? Olá. Oi. Eu queria, por favor, 1 quilo de tomate. Reivindicação. Tá vendo isso, Tachuela? Muito bem. Não, você viu a letra dele? Ele escreve melhor que meu último advogado. Eu nunca entendi merda nenhuma do que aquele safado escrevia. Claro, você nem sabe ler. Eu leio muito bem. Hã? Escrever que é o problema. Como tudo, se não tem o costume. Claro. Deve ser isso. Mas dá pra notar que você é bom nesse negócio. Eu acho que trabalhava num banco, no escritório, sei lá o quê. Tava estudando pro concurso. Pra fazer o quê? Pra trabalhar no correio. Ah. E aí, de repente, matou um safado e foi tudo pelo ralo. Todas as cartas e telegramas. Ô, Malamadre, vamos logo. Primeiro é o supervisor. Como é o nome daquele safado, hein? É Benigno. Benigno. Não, Maligno. O nome dele é Maligno. Se livra dele. A gente tá cansado por ele aprovar todas as sacanagens que fazem aqui dentro. Não dá pra deixar um cara na solitária por 20 dias. Ele fica ali sem nenhuma luz, sem ter com quem falar. Você até agradece quando batem em você. Pelo menos pode gritar com alguém. E visitas? A cada 2 semanas, não quando eles estão afim. Eles mandam em você aqui e ninguém fala nada. Você vai querer continuar transando com a sua mulher, não vai? Ou não tem mais vontade? O que é que tá pegando? Pegou ela com alguém e perdeu a cabeça? Devia estar com a cabeça quente. Eu não imagino você com uma faca. É, e não foi com uma faca mesmo. E não tem nada a ver com a minha mulher. O médico. Nada de atender as pessoas por trás das grades. Por isso que confundem câncer com diarreia. Como moral. O cara gritava o dia todo que a cabeça dele estava explodindo e acabou que tinha um tumor do tamanho de 1 kiwi. Só viram depois que ele morreu. Ele estava na sua cela, a 211. Sentado lá com as veias abertas. Porque ninguém ligava pra nada. Moral. Aqui é Ernesto Almança, enviado para negociar com vocês. Com quem falo? Felipe Gonzalez. Sabe como é, nada de bobagens. Vamos acabar logo com isso. É o que nós pretendemos. Quanto antes acabar, melhor para todos. Nós podemos falar pessoalmente? Sabe onde estamos. Deveríamos nos encontrar na zona de segurança. Não, nada disso. Se quiser conversar, venha até aqui. Tudo bem. Mas queremos que descubra a câmera para que me vejam aqui fora. O que foi? Não confia na gente? Não se preocupe, ficará bem. Sabemos o que significa respeito. Sinto muito, mas sem a câmera não é possível. Certo, sequer a câmera vai ter. Nos encontramos em 15 minutos. Tudo bem, não vou sair daqui mesmo.
Vire para o bloco. Aquele é o Apache. Ele controla os colombianos, o outro é o Tachuelo, o braço direito do Malamadre. Se está vigiando aquela porta é porque há algum motivo. Os reféns devem estar lá, mas precisamos confirmar. Que cretino. Você deve estar bem louco, né? Ela te pegou de jeito mesmo, né? Como é o nome dela? Helena. Se chama Helena. Helena. É bonita? Eu só tô perguntando, hein? Mulher de amigo meu é sagrada. Tá grávida. A gente vai ter um filho. Que merda. Eu quero dizer, merda é ser preso quando vai ter um filho. Escuta. A gente tem que tomar cuidado. Tem certeza que ele é de confiança? E quem é? Os que a gente conhece. Você, nós. E ele acabou de chegar. Era traficante. O cara que eu matei era um traficante. Ele deu drogas para o meu irmão e acabou viciando o garoto. E você foi atrás dele? Tem que ter coragem. A merda da droga. Olha, quando chega alguém novo, a gente tem que ficar de olho. É por isso que o Malamadre está sempre com ele. Ele escreve bem. Que bom. Ele pode escrever umas cartas para as nossas velhas. Se quiser, posso dar uma volta para descobrir alguma coisa sobre ele. Não seria mal. Tá legal, vai começar o espetáculo. Vamos lá. Aí, cueca, vai lá revistar o homem. Vamos logo com isso. Ele deve saber que essa não é minha primeira rebelião. Então é melhor a gente ir direto ao assunto, né? Por mim, tudo bem. Eles estão no banheiro. Ele está limpo. E aí, papai? Por que não mandar alguém menorzinho? O que, que você acha, cueca? É como aquela música, sabe? Me casei com um anão para morrer de rir. Prefere falar com outra pessoa? Eu estava só brincando, baixinho. Então, quais são as exigências? Dá o papel aí. Tá tudo aí. Muito bem escrito. Eu vou ter que falar com o ministério. Por mim, tudo bem. Você pode falar com quem você quiser. Pode levar a lista com você. Preciso ver os reféns para saber se estão bem. Ah, isso não vai dar, porque no momento eles estão dormindo e eu não vou acordar eles. Mas não se preocupa, estão recebendo um bom tratamento. Você não entendeu, eu preciso... O que é que eu disse, baixinho? A gente não combinou de fazer tudo direito. Então pega essa lista, dá a volta e não volta aqui se não tiver alguma coisa boa pra me dizer, tá bom? Agora vai. Ah, espera aí. Eu tenho mais uns pedidos pra fazer. Gosta de marisco? A gente quer camarão. Camarão pra todo mundo. Pode trazer sanduíches, frutas e 40 quilos de camarão. E também quero 100 gramas de coca e 100 gramas de anfetamina, pra gente ficar acordado. Dá pra perceber pela sua cara que vamos ficar aqui por um bom tempo, né? Verei o que posso fazer. Vou ver o que se pode fazer. Tá vendo qual é, cueca? É sempre assim, vou ver o que eu posso fazer, vou ver o que eu posso fazer. E nunca te dão certeza, nunca falam direito e as pessoas vão se machucar. Quer ver alguém se machucando? Mas é claro que não. Vai. Ô, pouca sombra. Antes de mais nada, eu quero que esse cara fale com a mulher dele. Com a mulher? É, com a mulher dele. Ela tá grávida, ele tá preocupado. Também precisa falar com o ministro? Não olha assim pra mim, não era isso que você queria? Ele pode vir comigo e falar por telefone?
Tá bom. Mas se acontecer alguma coisa com meu amigo, a gente vai soltar os cachorros em cima de todo mundo. Não se preocupe. Não vai acontecer nada. Vamos. Estão saindo juntos. Ele conseguiu. Abra, rápido. Desgraçado. Droga, aconteceu alguma coisa lá dentro. Fecha o portão. Fecha o portão. Vira a cama. Não podemos perdê-los de vista de jeito nenhum. Vira, droga. Vai lá, cueca. Vai ver o que tá pegando. Vai logo, cueca. Se for armação... Acompanhe. Safado. Olha, nós não somos responsáveis por isso. O que foi? Agora eu vou saber. Quieto. Tá tudo bem. Tá tudo bem. O que estão olhando? Estão olhando pra cima. Suba, suba. Foi só o Elvis que abriu a cabeça do céu. E daí? E daí? Eu avisei o desgraçado, filho da mãe. Fica mexendo meu saco o tempo todo. Ele tava pedindo isso. Parece que está morto, não está? Está morto. É um dos reféns? Vai, entra com ele! Não deixa eles verem! Não deixa ver! Leve ele pra dentro, droga! Leve ele pra dentro! É ele? É, eu creio que sim. Temos que entrar. Atenção, todas as unidades. Vamos entrar. Mas que merda que eles estão fazendo? A gente tem que tirar eles daqui! Calma aí! Só uma lamadre pode dar ordens. Quem aqui. Quem você acha que me mandou vir até aqui? Nós entramos no 4. 4. Estão entrando! Vamos colocar eles na frente da câmera! É a SWAT! 3. Sai da frente! A SWAT está entrando! 2. Estão no bloco. Os reféns estão no bloco. Preparados para invadir? Sim, estamos. Abortar! Abortar! Fiquem calmos. A operação foi abortada. Meu Deus do céu! Fiquem calmos. Não vão entrar! Dessa vez deu certo, mas se fizer alguma coisa sozinho de novo, eu te arrebento! As informações são contraditórias, mas não se descarta que o morto seja um dos membros da ETA, mantidos como refém desde as primeiras horas desta manhã. A notícia gerou reações imediatas em várias prisões, onde membros do grupo terrorista são mais numerosos. É claro que pode citar meu nome. Os três reféns estão vivos. Não sei onde ouviu isso, mas essa informação é completamente falsa. O porta-voz do governo basco manifestou preocupação. Cada vez mais familiares e outras pessoas reúnem-se diante da prisão tentando confirmar a notícia de que um dos detentos foi morto e vários outros estão feridos. No momento, a única informação que nós temos é que uma ambulância entrou há 5 minutos, mas não sabemos mais nada. Ah! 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 Ah!
Ai, para, seu desgraçado! Tá querendo me matar! Como o Mala Madre soube dos membros da ETA? Quem abriu o bico? Ele se trancou com ele. Há muito tempo? Há uma meia hora, mais ou menos. Mas ele tá muito mal. Não me deixou nem entrar pra cuidar dele. Tem uma ambulância lá fora esperando pra levá-lo. Tudo bem, deixa que eu falo com ele. Não pode demorar muito. Me dá alguma coisa pra dor, eu não aguento mais. Tô morrendo aqui. Não dou a mínima pra você. Me diga logo o que eu quero saber. Ou vai mijar suas pedras e rasgar o seu pau, seu desgraçado. Já chega, vai matá-lo. Calma. Podemos ouvi-lo na enfermaria toda. Além disso, não é um jeito de se tratar uma pessoa. O quê? Não é jeito? Agora que você chegou bancando o bonzinho, será duas vezes mais difícil fazer ele abrir o bico. Duas vezes mais difícil, entendeu? Vai falar ou não, seu desgraçado? Fala! Fala logo! Foi o Borrego. O Borrego falou pra ele. O barbeiro? Isso. Isso, ele sabe de tudo. Ele corta o cabelo de todo mundo. Pode dar um analgésico pra ele. Ele mereceu. Eu quero que saiba que vou reportar o ocorrido. Sinto muito, mas eu não posso me calar. Não pode se calar? Se estava incomodado, por que não me impediu? Eu mandei que parasse. E isso te faz se sentir bem, não é? Que bom que você me tem por perto para lidar com cretinos como esse, não é? Armando, ligação na sala do diretor. É urgente. Vai logo. Não ouviu que é urgente? Helena? Isso. Eu sou o Armando, eu trabalho com seu... Marido, bom, nos conhecemos hoje de manhã. Eu sinto muito, mas o Juan não pode atender, está em outro bloco e não temos como avisá-lo. Eu vi as notícias, disseram que houve uma rebelião e que pessoas morreram. Ah, não acredite na TV, sempre exageram. Houve sim um problema, mas foi em apenas um bloco e já está sob controle. A propósito, o Juan me disse que está grávida. E quantos meses? 6 meses. Olha, eu estou ligando para ele, mas ele não atende o celular. Deve estar na recepção. Por segurança, não permitimos o uso de celulares. Fale para ela ir para casa. Olha, faça o seguinte. Por que não... Vai para casa e avisarei o Juan para ir encontrá-la, porque está preocupada, tá bom? Tá bom. Ele me disse que estão arrumando o apartamento. Que ótimo. Que bom. Então, um beijo. E fique tranquila, porque nem todos os dias são como este. Beijo. Até logo. Até logo. Bom, muito bom. Quando ela chegar em casa, a polícia informará. Vai ser melhor assim. É. Viu como eu tinha razão? Eles têm um carinho especial por vocês. E eu achei que levaria o camarão na brincadeira. Pode comer. Se você quer rir, vai procurar os chacurras. Mas ninguém vai rir da minha cara. Fica frio. Sabemos que você é um grande assassino aqui. Comparado com você, todo mundo é amador. Mas você sempre mata de longe. Uma bomba e acabou. Tenho certeza que você é bem corajoso. Corajoso o bastante para te cortar aqui mesmo. Se encostar um só dedo em qualquer um de nós, sua família já era. Pois ia me fazer um favor. Eu só tenho um primo em La Coruña que não vale merda nenhuma. Vai com calma. Hã? Isso vai acabar logo logo e a gente vai seguir nosso caminho. Você continua com sua luta e nós com a nossa. E se não fizeram o que pediu? Aí eu não sei. O que faria no meu lugar?
Fica aqui comigo. Não precisa ir hoje. Eu já te disse. Eu quero causar uma boa impressão. Mostrar que eu sou responsável. Com a minha casa, com a minha mulher, com o meu filho. Bom, quase. Tá bom. Ai, que pena. O que é que tá fazendo? Nada. Você não ia sair? Vou. Mas posso ir um pouquinho mais tarde. Eu ainda não tenho cartão de ponto. Penitenciária. Safado do Tachuela. Sempre o mesmo. Lembra daquele julgamento quando a gente fugiu? Lembra como ela estava linda? Era incrível, era gostosa, tinha um peitão enorme. Estava assim, bem no meio do tribunal, com a faca na garganta dela. E ela, não, eu vou desmaiar. E ele falou, se você desmaiar, eu vou te matar. Eu corto você. E ela, não, vou desmaiar mais. Aí eu olhei e eu pensei, ele tá passando a mão nela. O safado tá mais preocupado em pegar nos peitos dela do que em fugir da cadeia. É um safado mesmo, né? É um grande canalha. Que droga. E a gente ficou 6 meses de férias lá. Você ficou mais tempo, levaram 1 ano pra te pegar. 11 meses. E 3 dias. Sabe o que eu mais me lembro daqueles 6 meses? De uma cerveja que eu bebi num lugarzinho na praia de La Vitória, em Cádiz. Aquele lugar não tinha nada de especial, mais lotado do que o Japão. Mas só de ficar lá sentado. Tão à vontade. Com a minha cerveja. E o mar ali. Como é que vai tudo aqui? Tá tranquilo. Um brinde. Um brinde. Lá, madre. Nunca esteve melhor. É verdade, nunca teve. O camarão tá muito bom, não é? É, sei. Olha aqui, ó. Pode comer, eu não quero que fique sem. Tá brincando, não é? Qual é, amigo? Eu não mandei falar, mandei comer. É que... Conhece a piada dos 2 caras de Bilbao que procuravam cogumelos? Não. Um deles disse, olha, tio Minha, achei um Rolex. E o outro, estamos procurando Rolex ou cogumelos? Foi a mesma coisa com esse imbecil desgraçado arrebentando a cabeça do Sebas durante a rebelião. O que você tem na cabeça? Acha que armamos isso pra você fazer o que quiser, hein, idiota? Devia te matar. Eu devia te matar, desgraçado. Você quase estragou tudo, seu imbecil. Agora você vai comer isso aqui. Agora você vai comer tudo isso aqui. Chega, come, mais, come. Entendeu. O quê? Você acha? Esse cara é muito burro, hein? Entendeu mesmo? Ou vai querer uma sobremesa? Entendi. Entendi. Sorte isso. Ei, ei! Estão falando da gente! Tá de frio! É o Juan. Juan Oliveira, alguém me escuta? Olha só! Estão falando da gente na TV! O que é que tal fala? Estão dizendo que é a primeira vez que prisioneiros terroristas são feitos reféns na Espanha. Você estava certo, Malamada. A gente está ferrando ele direitinho. O que é que estão falando? O que é que estão falando? Isso é bom porque está causando rebeliões em outras prisões. É isso aí! Eu vou olhar
TV lá pra fora. Quebra esse cadeado. Alguém tá ouvindo? Eu não tenho muito tempo. Os reféns estão na 219, mas eu não sei por quanto tempo. Estão mudando esse lugar o tempo todo. É o Almanza, pode falar. Puxa, até que enfim. Anda logo. Mas com cuidado que é de vida. Com cuidado, meu. Coloca aí no carro. Aí. Já falaram com a Helena? Já disseram que eu tô bem, que ela não precisa se preocupar? Sim, sim. Ela está bem e orgulhosa do que está fazendo. Now, the Spanish government sees a very difficult situation happening. O que é que ele está dizendo? Não, não, nada demais. Eles estão falando das pessoas mortas pelo ETA. Prisão de Zamora ao vivo. Se entrarem, vai ser um banho de sangue. O que pensam em fazer? Não posso te dizer. A minha vida tem risco e vocês não podem me dizer? Não podemos colocar a vida dos membros do ETA em perigo. É um acordo feito entre o Ministério e o governo Basco. Vamos queimar tudo! Vamos queimar tudo, entendeu? Cadê o rádio? Estão se preparando para entrar, mas apenas se os membros do ETA correrem risco. Tá, mas e eu? Por que não cumprem as exigências e acabam logo com isso? Não é tão fácil, Juan. Se nos rendermos agora, amanhã acontecerá o mesmo em outro lugar. Acontece que eu tô aqui hoje. Não pode dar alguma coisa para eles? E me tirarem daqui, vão se ferrar. E aí? Não tá lá. Mas que merda! Se um daqueles desgraçados pegou, eu vou matar um por um. É melhor tomar mais cuidado, vão acabar roubando você. Deixou isso aqui na mesa. Alô? Juan Oliver. Por favor, estou procurando Juan Oliver. Quem? Juan Oliver. É um detento? Não, não, ele trabalha aqui. Ele começa amanhã, mas... Escuta, eu quero uma informação. Mas ele veio hoje. Escuta, cara. Escuta, eu falei com alguém daí chamado Armando. Armando, né? E eu não sei sobre o nome dele. Quem morreu? Um momentinho. Disseram na televisão que uma pessoa morreu. Disseram na televisão que uma pessoa morreu. Quem foi? Fala pra mim. Quem morreu? O que está acontecendo? Cadê o Armando? Não pode fazer isso com a gente. Ferrou a gente de novo, não é? Vamos ver se o filho da mãe vai matar a gente! Desgraçado! Quem te fez isso? Ninguém. Foi o Trilha, não é? Sim, foi não. Ele. Não, cala a boca. Fiquem calmos, eu não sou como ele. Podem confiar em mim. Eu quero saber que você não diga nada. Eu não me lembro de quando acordei nem o que fiz. Quando eu cortei o cabelo do Trilha, tem mais de 8 dias. Almanza. Foi o Trilha. O barbeiro também corta o cabelo dos guardas. Ele comentou sobre a transferência dos terroristas do ETA e o malamandro viu. Nada mal. Economizar 10 euros com o cabelo causou 3 mortes. 3? Mais 2 em Nanclares de La Oca, um guarda e um outro prisioneiro do ETA. Emílio Domingues Arriola é o guarda cuja morte foi confirmada nos conflitos em Nanclares de La Oca. Com 15 anos de serviço, foi transferido para a unidade há 3 meses. No momento, detentos ligados ao ETA foram isolados em todas as prisões como medida de segurança. Yeah!
Chamo o Lourenço e o Matias. Quero falar com eles. Vai, rápido! A tropa de choque não deve ter tido outra saída, mas não se preocupe, nada acontecerá. Tenha a minha palavra. Tua palavra não vale nada. Tua palavra não vale merda nenhuma. Saiu daqui! É melhor você se cuidar, parceiro. Me pediram para descobrir se você era confiável. E? Não pode ser confiável. Tem muita coisa estranha sobre você. E por que tá falando comigo? Fala com o Mala Madre. Eu sempre dou uma chance da pessoa se defender. Para ganhar alguma coisa em troca. A Helena tá lá fora. Me dá esse rádio. Me dá esse rádio, Helena. A Helena tá lá fora. Me dá esse rádio. Me dá o rádio. Vai, vai. A Helena tá lá fora. Tira ela de lá. O que disse? Mas que merda vocês estão fazendo? Parem a tropa de choque. A mulher de Juan está lá fora. Por que ela está lá? Não me importa por quê. Ele a viu pela televisão. Temos que cortar o sinal agora. Certo, entendido. Recuar, recuar. Já imaginou se a gente pudesse ficar assim para sempre? Eu ia adorar. Mas olha só, um dia o bebê vai ter que ir para a escola, né, Helena? Hã? Já percebeu que se preocupa mais com ele do que eu? Bom, você sabe o que dizem, não sabe? Os filhos mudam a sua vida. É, dizem isso. Mas não quero que nossa vida mude. Prometa que não vai mudar, que vai fazer amor comigo da mesma forma. O que aconteceu com a televisão? Um dos manifestantes jogou um coquetel molotov e a antena pegou fogo. Estamos tentando recuperar o sinal. É bom consertá-lo. E eu quero a lista dos feridos. Está bem, mas precisa de mais tempo. Tem meia hora. E a mulher do cueca? Conseguiu encontrar com ela? Sim, está bem. Mas diga a ele que a levamos ao hospital para garantir que tudo esteja bem. Quero falar com a Helena. Verei o que posso fazer. Mas os médicos não vão deixar que incomodem ela. Disse que ela estava bem. Sim, sim, ela está bem. Mas os médicos a internaram por precaução. Tenho que vê-la. Talvez seja uma boa ideia. Posso ajeitar as coisas para levá-lo ao hospital. Estaria de volta em uma hora.
Eu tenho que ir. Não, desculpa, cueca não vai dar. Não é uma boa hora. Você não é o único com família aí fora. E pra você eu vou dizer uma coisa, se machucar alguém aí fora, eu vou ficar muito bravo. É a única coisa que vocês entendem, sabe? Não perca o seu tempo. Colocaram bloqueadores, um de cada lado do telhado, embaralhando a frequência. Os desgraçados estão abusando um pouco. Eles não querem que a gente saiba de nada. Deve ter acontecido alguma coisa muito grave. Por que você não pergunta? É só pegar o rádio de novo. E aí? Pensou no nosso papo? Eu não tenho nada para te oferecer. O que é que te prometeram, bichinha? Homicídio culposo? E eu? O que, que eu ganho pra ficar quieto? Hã? Não ganho nada, é? Olha, pode ser que eu fale com o Malamadre. Uma pena pra você. Acabou o seu crédito. Espera. Quem sabe eu tenho alguma coisa. Um pedaço de papel. Arma. Pia da cela 233. Escrito com a sua letra, parece familiar? Não sei. Me mostra. Se quiser, a gente vai junto. E mostra tudo pro Malamadre. E vamos ver o que ele acha. Agora me deixa passar. Eu e você vamos fazer um acordo. Você descobre o que aconteceu lá fora de verdade. E eu te dou um pedaço de papel. Assim vai poder limpar a bunda com ele. Essas imagens, gravadas à tarde, iniciaram uma polêmica. A resposta da polícia foi muito violenta? Ellen Vasquez, de Guardiola de Santander, continua no hospital de Zamora sob observação devido aos seus ferimentos. Como eu podia saber que essa mulher estava lá fora? Você é que não deveria estar lá. Está suspenso dos seus serviços. Pode arrumar suas coisas, Utrilla. Quando isso for divulgado, nunca mais poderá colocar os pés aqui. Se fizer tudo direito, vai sair daqui em 7 anos, sem problema. Eu vou levar a culpa de tudo isso. É só falar que estava morrendo de medo. Que seguiu a maré. É o que metade dos caras aqui vai acabar falando. Quando tiver 7 anos, a criança não vai nem perceber. Se fosse você, dizia para Helena nunca trazer seu filho aqui. Quanto menos lembrar de coisa lá de fora, melhor. Eu tenho um filho por aí. A mãe dele era de Múrcia. Muito louca. Ela nem imaginava que eu era um fugitivo. Será que ele é tua cara? Eu espero que não. Deve ter uns 8 anos. Eu nunca vi. Os olhos não veem. A lista. Mas como assim, 4? Eles desceram além em todo mundo. Que desgraçados. O Almança fez besteira agora. Raiva! O que é que estão fazendo? Se matar o cara, eles vão invadir, eles só se preocupam com eles. Vão entrar atirando e vai ser um massacre. Manda esse cara sair. Se entrar aqui, eu mato na hora, eu juro que calma, te mato. Calma, Tachuela, calma. Calma o caramba. Você quer ser lembrado como o maluco que matou todo mundo, é? Eu não tô nem aí. Eu falei que ele ia pagar se ferrasse a gente. Foi isso que eu disse e a coisa vai ser assim.
Segura ele. Corta o Moreira. Assim a gente mostra que fala sério e eles não vão invadir só por causa de uma orelha. Espera. Mas por que, Malamada? Eu tô pensando, que droga! Que se dane! Vem aqui! Vem aqui! Vem aqui. Você vai cortar a orelha dele. Pega. Corta a orelha dele. Corta a orelha dele. Corta a orelha dele! Corta a orelha dele! Corta a orelha dele. É a relação dos feridos. O Malamadre tá te chamando. Pra quê? Malamadre. Que cara é essa? O que, que foi? Alguém morreu? O Apache ficou sabendo do tumulto lá fora. São pelo menos 20 feridos. 7 estão hospitalizados. Alguns estão bem mal. A Helena está no meio. Mostra para ele. Ela está aqui. Não está muito boa porque foi gravado do noticiário. Disseram que o nome dela é Helena Vasquez Guardiola. É a sua Helena, né? Esse guarda é um funcionário, o Trila. A gente chama ele de Vadia Velha. Vadia Velha. Sempre gostou de bater nas pessoas. Quero falar com ele. O Trila! Estão te chamando lá em cima. Querem que volte. Consegui enrolá-los um pouco. Não confiam mais. E por que não mandaram outro negociador? O Malamadre não quer outro. Pediu você. Se é para falar com alguém, ele prefere um conhecido. Deviam mandar o Armando. Ele é o novo chefe aqui, não é? É melhor acharem que nada mudou. Mas, se você não quiser, não precisa ir. Oficialmente, você está suspenso de seu serviço. Falamos sobre isso mais tarde. Está feliz, desgraçado? Que bela bagunça. Como diz um amigo meu, eu faço o que posso. O Trila tem coragem. Não se mexe, cretino. Abre essa merda dessa boca e não sai vivo.
Agora nós dois, com calma, vamos andar um pouco, tá bom, colega? O que ele está fazendo? Não saia daí. Estão descendo as escadas. Onde? Estão indo para o porão. Verifique o bloco e vire a câmera. Vire a câmera. Rápido, vire-a. Vira, vira, vira depressa. Desapareceram. Droga, está vazio. É uma armadilha. Temos que tirar o Trilha de lá imediatamente. Ligarei para o ministério. Precisamos de autorização e não pode ser verbal. Não. Não temos tempo para isso. É só dar ordem que eu entro. Eu não posso tomar essa decisão. Sinto muito. Mantenha uma posição. O que disse? Mantenha uma posição. Adia velha. Foi a Helena dele que você espancou lá fora. Não vi ela se aproximar. Você bateu numa mulher grávida. Não tive tempo de reagir. Foi um acidente. E largar ela no chão foi um acidente? Você deu uma surra nela. E aí foi embora. Tá vendo? Tá vendo isso? Você tá vendo, seu desgraçado? Calma, espera. O que aconteceu com a Helena? Eu não sei. Como é que não sabe? Ela foi levada para o hospital, não sei de mais nada. E nem quis saber, é melhor olhar pra mim, olha pra mim, olha pra mim, olha pra mim, olha pra cá, olha pra cá. É melhor você falar a verdade. Se ela estivesse muito mal, eu estaria em casa suspenso. Eu quero falar com ela, ouvir dela mesma que está bem. Me dá isso aqui. Pega. Diz que se a Helena não atender, a gente acaba com esse safado. Isso vai chamar a atenção deles. Quero falar com a Helena. Juan? É o Armando? Lembra de mim? É, eu me lembro. Me escuta, Juan. Helena não poderá falar com você agora. E está sedada. Você está mentindo, mas que droga! Você também está mentindo! Fique calmo, deixe-me explicar. Ela não pode estar sedada porque está grávida. A não ser que tenha perdido a criança, foi o que aconteceu? Ela perdeu o bebê? Se perdeu, me diz de uma vez. É isso, não é? Está com medo de me dizer, por isso está mentindo todo esse tempo. Olha, Juan. É melhor você sair daí. Fale para o Maramada que precisa ver a Helena. Não, eu já pedi isso e ele disse que não. Mas agora a situação é diferente, Juan. Por quê? Ela não morreu, não, né? A Helena não morreu. Meu, eu sinto muito. Sinto mesmo. Acabamos de receber a notícia. Só estávamos esperando que tudo acabasse para explicar o que houve.
Não! Soltem ele! Soltem ele! Soltem ele! O cueca é um guarda! Olhem! Olhem nos meus olhos, droga! Ele não é um detento! Ele enganou vocês! Mentiu para todos vocês! O cueca é um guarda, droga! Fala, cueca! Diga quem você é! Aí vai ver se ainda vão ter pena de você! Fala! Fala! Fala pra eles! Fala quem... Uma mulher tão bonita e inteligente como você... E eu... Tão... Tão feio assim e tão burro... Primeiro um matadouro, agora uma prisão. Eu não sou nenhum engenheiro formado. Você podia ter qualquer outro. Alguém que pudesse te dar mais coisas. Mas eu não quero coisas. Quero você. Minha maldita cabeça dói. Doente, doente, doente. A dor de cabeça de Mourão o matou aqui. Carro-bomba explode em Madrid, em represária ao motim de Zamora. O estrondo foi simplesmente impressionante, tanto que as pessoas saíram correndo disparadas. E agora, depois que o Trilla disse? Eu não tô nem aí pro que ele disse. E se for verdade? O que a gente faz com isso aqui? Deixa ele aí por enquanto. O que o Apache disse? Não descobriu nada. Ele teve coragem de matar o safado sem pestanejar, tá no meio disso como todo mundo. Oi, como vai? Ernesto Duenas. Fui enviado diretamente pelo presidente para discutir com vocês uma solução. Meio tarde, não acha? Como disse? Se eles se envolvessem antes, não estaríamos como estamos. Acho que deve estar certo. Isso devia ter sido conduzido de outra forma. Tenho plenos poderes para chegarmos a um acordo. Antes de seguirmos, estudamos suas exigências e estamos em condições de aceitar a maioria delas.
Só temos que discutir alguns detalhes. É o Trilla. Era um guarda. E eu sou responsável pela morte dele. Você é o Juan? Me chamo Juan Oliveira. E fica sabendo que esse é só o começo. Cumpre o que a gente pediu, ou a gente vai matar os três reféns. Antes que a SWAT entre, eles vão estar mortos igualzinho a esse aqui. Ele vai dar o que a gente pediu. Só precisamos ver alguns detalhes. Tá legal. E o que vai acontecer depois que tudo isso acabar? As condições vão melhorar. E por quanto tempo? Eu não entendo. Por quanto tempo até voltarem a fazer o que tiverem vontade com a gente? Porque a única coisa que querem é acabar com isso e engaiolar todo mundo de novo, sem nenhuma mudança. A gente é lixo. E vocês jogam o lixo fora, para que ele não comece a feder. Olha, ele pode não ser a pessoa mais adequada para conduzir a negociação nesse momento. Por quê? Porque mataram Helena? Seria melhor eu me enforcar na cela e parar de incomodar, né? Não seria o primeiro. Sabe como morreu o cara da cela 211 antes de mim? Não, não sei. Não dá pra confiar nesse cara. Essa gente não tem nenhuma palavra. Só tem um jeito de fazer isso. Tem que se comprometer em público. Pra não voltar atrás. Tem que se comprometer na TV e acabar com o programa DVDE. E chega de prenderem a gente na solitária. Acabem com a vigilância especial e informem publicamente todas as mortes que aconteceram aqui por sua culpa. Você tem uma hora. A gente quer ver o ministro na TV em uma hora. Dizendo que essa merda toda acabou, e fui claro. Talvez deva lhes dar um tempo para discutirem a situação entre vocês. Não, não tem o que discutir. Estamos todos com você. Acabe com a vigilância especial ou terão que lavar o sangue das paredes. Você está morto, ninguém passa por cima de mim. Eu vou acabar com você. Você sabe que eu tenho razão. O que eu falei? O que eu falei? Hã? Se você agisse por conta própria, eu ia te meter a faca. Também disse que não teríamos outra oportunidade como essa na vida. Não enrola, desgraçado. Você sabe muito bem que não pode me enganar. Tá só tentando se vingar deles, não é verdade? Fala. As coisas estão saindo do controle. Eles estão com medo. Por que acha que eles mandaram um oficial do governo? Isso ficou maior do que a gente imaginou. O que ia acontecer se os reféns morressem? Aquela gente vai se lembrar do Malamadre como o maluco que provocou a matança. O que você acha? Mas as coisas mudaram. É, agora você não se importa se matarem todo mundo aqui. Você disse, na frente de todo mundo, que íamos até o fim. Vai cumprir a sua palavra? Vai cumprir sua palavra? Malamadre sempre cumpre o que promete. Leva todos os reféns para a cela 225. O Releges não pode deixar ninguém entrar sem a minha permissão. O que você vai fazer? Chega de pergunta, faz o que eu estou mandando, merda! Malamadre. Quem é? Precisamos conversar. Almoça, não tenho mais nada para conversar. Temos uma coisa importante para te dizer. Você já sabe o que a gente quer ouvir. Você sabe que é uma loucura. Temos que achar uma saída.
É bom que não seja uma armadilha para atirar em mim. Se achasse que era, não teria vindo. Pegue a pasta. Você foi enganado desde o começo. Juan não é um detento, é um guarda. Deveria começar hoje, mas foi pego pela rebelião. Não acredito. Eu não acredito. É um truque, seu desgraçado. Isso aqui é só um papel e uma foto. O Trilla disse a verdade. Como sabe o que o Trilla disse? Juan não é nosso único informante. Ele nos ajudou até a Helena se ferir. Agora está por conta própria, não liga mais para nada e sabe disso. E por que me deu isso agora? Hã? Para quê? Quer que eu mate ele? A oferta do governo se mantém. Você poderá sair em um ano, talvez menos. Mala Madre, o desgraçado enganou a gente. Todos nós. O desgraçado enganou a gente. Agora aqueles merdas estão ferrados e querem que a gente mate ele. Eu vou dizer uma coisa. Nem o rato mais sujo aqui trairia um companheiro assim. Acontece que ele é o rato, Mala Madre. Ele mentiu e vai ter que pagar, tá certo? É, agora ele tem o apoio de todo mundo. Tá todo mundo com ele. É só falar pra todo mundo que ele é um guarda e pronto. E o que ele pediu é loucura. Nunca vão fazer isso. Jamais vão assumir na televisão que perderam pra gente. Quando te dão alguma coisa, é na miúda, é em segredo. E já te deram alguma coisa? Hã? Quando foi que deram alguma coisa pra gente? Ele é um desgraçado, mas o desgraçado está certo. Eles estão com medo. Temos que aguentar isso até o fim. Vamos por aqui. Peguem o que acharem. Precisam tirar ele daqui! Agora falta pouco. Abre a porta! Abre! Chegou a hora. Faltam 10 minutos. Eles ainda podem ligar. É verdade. Em 10 minutos pode acontecer muita coisa. Estão aqui. Alfa e Bravo distrai eles, Chave desce o telhado e segue para a cela 225. Ainda podem matar os reféns. Não. Não haverá resistência quando chegarmos à cela. Eu preciso parar de fumar. Já viu o que isso faz no pulmão? Fica uma coisa preta e nojenta. Eu não acho que é isso aqui que vai te matar, não. Você é um imbecil, cueca, sabia? Eu faço o que eu posso. Você faz mais do que isso. Precisa de muita coragem para fazer o que você fez. Ficar aqui e dizer para todo mundo que é um detento. Mas as coisas não acabaram bem para Helena.
Às vezes a vida te ferra e você nem percebe. Sabia que me pediram para te matar. E o que foi que disse? Mandei todo mundo tomar no rabo. Agora nós dois vamos sair por aquela porta e vamos fazer o que dissemos que íamos fazer. E quando a coisa fica feia, torce para me matarem logo, porque se não me matarem, eu vou arrancar suas duas bolas. Que fique claro, ninguém engana uma lamadre. Seja como for, você não sai vivo daqui. Era o que queria, não é? Se o safado não falasse nada, você ia acabar contando, né? Agora não dá mais pra saber. A TV voltou! Olha só, a TV voltou! O Ministério do Interior informou sobre a violência que começou ontem na prisão de Zamora. Muitos policiais estão próximos do local. A rebelião parece não ter fim. É, nós conseguimos! E gostaríamos de perguntar à autoridade o que será feito. O que será feito? Ninguém sabe responder. Estamos aqui desesperados. Por favor. Tá bom? Nós vamos pegar eles, tá bom? Desgraçado.
Sim, é ele. É o Juan Oliveira. A resolução de uma crise como esta nunca é totalmente satisfatória. Mas acredito que, num todo, pode-se considerar que foi um sucesso. Esse aqui está vivo. Em vista dos riscos e das opções limitadas que tínhamos, o surgimento de uma possível colaboração de Malamadre fez toda a diferença. Digamos que o muro tinha mais rachaduras do que imaginamos a princípio e pudemos aproveitá-las a tempo. Do lado negativo, não podemos esquecer que não conseguimos tirar Juan Oliver daquele presídio com vida. Pessoalmente, eu jamais me perdoarei por isso. A dor de cabeça de Mourão o matou aqui. Cueca morreu aqui. Alguma pergunta a mais? Versão brasileira Wood Video, São Paulo.